E aí pessoal, tudo bem? Sou o Lucas, aqui do canal Desbravando o Sertão. No vídeo de hoje estarei mostrando mais algumas espécies de planta da caatinga e a caatinga sendo transformada após a chuva. Como sabemos, na época da estiagem ou na época da seca, né? Como é mais conhecido, a caatinga perde as suas folhas, as árvores, em sua maioria. E após a chuva começa a ganhar novas folhas. Hoje é 7 de dezembro de 2022. As árvores com muitas folhas. Aqui tem um cupinzeiro. Ele está em um pé de jurema branca. Não sei como vocês conhecem na sua área. Eu já fiz vídeo nessa região, mas em outra parte, que essa área aqui é bem grande. Aqui passa um pequeno riacho, está seco porque ele foi desviado. E também a chuva não foi suficiente para ele ficar com água corrente ou embrejado, né? Mas está bem molhado. Choveu há pouco tempo. Vou mostrar para vocês alguma espécie aqui da caatinga. Essa aqui, ó, já mostrei em outros vídeos, é o araticum. Da caatinga é uma planta que tem um fruto, não tem fruto ainda, caiu, ó. O fruto é comestível, parece uma pinha. Aqui, ó, aqui tem um botão de uma flor. Aí, ó. E dentro dela tem um pé de pinhão, que é um pé de pinhão, tá com flores também. Seguir mais um pouquinho aqui. Aqui não tem árvores muito grandes porque é uma área de vereda, também já foi desmatada no passado. As árvores não crescem muito. Aqui tem um pé de imburana ou amburana, umburana. Ele tem diversos nomes. A madeira dele é bem bonita, é bem mole, é utilizada bastante em artesanato para fazer cortiço também. E aqui tem as folhas que parece um pouco um umbuzeiro. Essa é nova, as mais velhas têm fruto. Deixa eu ver se eu acho aqui um pé de macambira. Eu sei que nessa região aqui tem macambira, caruá. Também não conheço o nome de todas as plantas, porque tem diversas. Aqui tem outro pé de araticum, ó. Entrando aqui. Aqui tem uma trilha de animais, né? De gado. Ó, aqui tem um pé de caruá. Esse aqui, ó. A fibra foi muito utilizada no passado para fazer corda, esteira. Esse aqui você tira uma corda bem. Um cordão bem legal. Que dá para utilizar em várias coisas. Aqui, ó. Pé de macambira aí, ó. Uma bromélia. Esse pedaço aqui não tem aroeira, não tem jatobá, baraúna, eu acho que pode ter. Aí tem outro pé de imburana, é novo, tá vendo? Não acha árvore muito intensa e grande aqui, ó. Ali tem um outro pé de araticum bem grande, deve produzir seus frutos. Eu gosto muito de andar na caatinga. Aqui tá o. Continuando o pequeno leito do riacho que vai chegar a uma lagoa. Aqui é o araticum da caatinga. E embaixo dele, ó. Aqui caiu um fruto. O fruto deve ter caído lá em abril ou março. Ao tanto de sementes. A semente pode germinar ainda. É difícil germinar, mas germina. Aqui, ó. Caiu um aqui, caiu outros aqui, ó. Jogar aqui pro meio do riacho. Dessa vez não vou coletar porque eu tô sem espaço para fazer mudas. Olha aqui o formigão, o maior formigão encontrado na caatinga, ó. A picada dele dói um pouco. Agora é mais de 5 da tarde.
os pássaros já não cantam como de manhã. De manhã é uma alegria, uma cantaria. Olha o cupinzeiro. E aí tem um pé de empinhão. Vamos dar mais um pouco aqui à frente. Aqui tem um. Tem um caminho, ó. Baixar o céu lá aqui por causa do sol. Olha o caminho aí, que coisa linda. No meio do capim. Caminho, acho, dos bois, das vacas, que vai à procura da água. Aqui tem um pé de bananinha. Já fiz um vídeo no passado, se alguém pesquisar aí. No meu canal tem bananinha. Ele dá um cachinho. Ainda não tem. É recente, só tem as flores. Ele dá um cacho e é comestível. Os pássaros comem bastante e o ser humano também pode comer. Aqui está mais fechado. Com bastante pé de jurema. Aqui tem um pé de jurema preto. Essa é mais famosa. A imagem não fica tão legal por conta do sol que tá entrando. Ó, pé de bananinha. Eu ainda irei fazer registro com frutos. No momento não tem também, ó. É gostoso andar no mato, assim na caatinga. Tudo verde. Assim, um estado da natureza muito bom. Aqui tem o pé de pereira. Sempre que for possível, irei fazer alguns vídeos mostrando barragem, riachos. Quando os riachos começar a botar cheia, né? Tomara que coloque cheia. Aqui tem uma árvore. Ela não acha muito aqui, não. Aqui, ó. O sol tá batendo. Olha a cor do caule dela. Bem verde. A folha. Gosto de mostrar detalhes para vocês comparar, para saber se tem aí na sua região. O nome dela é Embiratana. Alguns conhecem como Embira. Olha como é as folhagens dela. É bonita. As folhinhas bem redondinhas. Aqui tem outro pé de araticum. Outra vez que eu passei aqui, estava com alguns frutos. Só tá com flores. Poucas flores. É difícil vingar mais de 5 frutos. É bem pouco. Esse aqui é maior. Aqui tem, eu não sei o nome, na região de vocês, aqui a gente chama capim de breje. Esse aqui é o unha de gato. Tem bastante espinho, por isso tem esse nome. Olha só, aqui é um pé de umburana com frutos. O sul parece um umbu. Eu não sei lhe dizer se é comestível. Mas já vi gente falando que é. Eu não sugiro ninguém arriscar, tá? O umbu é comestível. Agora, umburana, diferente. Olha o tronco dela aqui, entra a jurema branca, ó, subiu. O começo é maior e tem bastante frutos. Olha aí. Aqui tá outra parte do riacho. Tá seco. Ó, mais um enorme pé de araticum da caatinga. Ó, o botão da flor aí. Ó, tem outro ali. Só não tem fruto. Aqui tem um pé de urtiga, ó. O pé de urtiga aí, ó. Aqui um pé de pinhão bravo. Olha, dois cupinzeiros aqui, ó. Aqui tem um pé de mandacaru. Esse todo mundo conhece, né? Tem um fruto, tá maduro. Ó, o pássaro começou a comer ele. Aí tá um fruto de um mandacaru. Essa aqui é uma bromélia. Se não me recordo o nome, é Tilândsia. Eu fui
procurar ali, que ela tava naquele galho ali, ó. Eu fui abrir as galhas para poder filmar, e aí tava podre, se soltou. Eu acho que eu vou levar. Só não tem onde colocar em casa, né? Mas eu vou procurar um lugar para ela. Acho que eu vou caçar alguma árvore morta aqui e colocar. Ou então levar e procurar um jeito de fazer um... Dá pra fazer uma coisa legal com ela. Ali tem um pé de jurema morto. Segundo informações, diz que ela é bem fácil de cuidar dessa planta aqui. Ela é adaptada a vários climas, vários lugares, seja úmido, seja seco, igual aqui pra nós. Na época da seca, né? Ela não morre. Ó, aqui tem um pé de surucucu. Tem bastante espinhos. Aqui tem um pequeno pé de imbiratana, ó. Sai aqui numa estradinha. Ali tem outro cacto, ó. A moto tá ali. Aqui é uma estrada secundária, olha, a principal. Olha aqui, ó, a palminha. Palma guipá, ou quipá. Ah, no chão brotando. Esse é pequenininho. Tem bastante pé de bananinha aqui. Só falta os frutos. Eu vou terminar o vídeo por aqui por conta. O sol já tá entrando. E também tem umas muriçoca aqui, pelo amor de Deus. Tem bastante caruá ali. Vou sair aqui na estrada. Pião tem bastante. Outro pé de araticuia. Eu tenho umas três mudas em casa que eu fiz da semente. Aqui tem outro, ó. E aqui tem um pé de manacaru. Olha o pé de manacaru aí. Beleza, amigos? Estou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo.